E aí, galera, beleza? Tamo juntos, tá certo? Vamos acompanhar o que aconteceu de melhor no jogão de bola entre Central e Mandubis na Arena Santa Amélia. Supercopa Pioneer 2020, a Champions League da Várzea. E aí, galera, gostaram? Vitória de virada do Central para cima do Mandubis, garantindo 3 pontos importantíssimos. Se você gostou, não se esqueça, tá certo? Se inscreva no nosso canal, ative o sininho e deixe seu like. Fique por dentro das próximas notificações do que acontece de melhor na Supercopa Pioneer 2020, a Champions League da Várzea. No meu, no seu, no nosso canal web, DND Play.